Olha a polêmica aqui agora. Você sabe que recentemente os aplicativos por carona acabaram mudando a forma de informar a carona pro motorista, porque tinha muita gente cancelando. O motorista vai lá, essa aqui é boa, eu quero, essa é boa, essa aqui não é boa, eu não quero. Então, para acabar com isso, tem muitas informações que não são dadas pro motorista antes. Só que agora surgiu isso aqui, ó. É um aplicativo que consegue burlar o sistema do aplicativo por carona. O motorista instala esse novo aplicativo no celular dele e é esse aplicativo que vai dar o valor certinho da corrida, o local onde vai, entendeu? Isso para furar o aplicativo original. Aí o que que acontece? O passageiro fica pedindo. Ele pede e não vem. Já aconteceu contigo? E você pede, e cancela. Já aconteceu comigo. Aconteceu contigo já? Você usa aplicativo? Uso sim. E sabe por que que o pessoal agora tá cancelando e não vai? Ou porque a corrida é barata demais, ou porque vai num lugar que pro cara não é interessante. É perigoso, é longe da minha casa, da minha rota, eu não quero e o cara não pega. Ele perde pontos na plataforma porque fica cancelando, né? Só que aqui, meu querido, aqui nem chega a tocar. Esse aplicativo está sendo a maior dor de cabeça para o grande aplicativo, o aplicativo mais famoso por carona que tem aqui em São Paulo. Tem no Brasil, tem no mundo. Ele fura o aplicativo, ele nem chega a tocar pro motorista, você acredita nisso? Olha só. E aí? Ô, Passaia, mas sabe qual é o problema? Não. Tem gente que pede carro por aplicativo para ir até a esquina. Aí não dá também, né? Pô, o cara, aí o motorista pega a pessoa, o senhor vai até onde? Mas é assim que funciona. Eu vou até a farmácia na esquina. Assim, ah, pelo amor de Deus. Faz uma corrida pequena para fazer uma grande coisa. Mas aí não vale a pena pro motorista. Isso sempre aconteceu desde a época do táxi. Quantas vezes você vai pegar o taxista pergunta, o senhor vai para onde? Dependendo do destino, ele nem te leva, porque não vale a pena para ele, Passaia. Então o que tem que acontecer agora? É aplicativo, táxi, ônibus, só para viagem longa. Não pode ser assim também, né, galera? Tem que acontecer o que já está acontecendo. Olha só, então você concorda com isso aqui? O aplicativo tentou omitir a informação. Aí tem esse aí para burlar. Vai fazer o quê? Ó, tem o aplicativo original, até entrou na justiça para tentar derrubar esse outro aplicativo. Que tecnologia é essa, gente? Vamos ver. Na hora que a corrida toca, o aplicativo mostra, por exemplo, o lucro que o motorista vai ter. Além disso, ainda é possível ver a nota do passageiro. Ela criou uma ferramenta na qual faz o cálculo de toda a corrida quando aparece na tela. O motorista, antigamente, ele ficava calculando na cabeça para ver se essa corrida seria rentável ou não. É como se fosse uma calculadora de ganhos. O assunto gera polêmica, isso porque muitas corridas são canceladas, porque para o motorista não vai compensar. Para mim é um problema, às vezes você está esperando, ele acaba cancelando, porque acho que aparece uma outra corrida melhor e isso me atrapalha um pouco, acaba atrasando um pouco. A Karen, por exemplo, mora em Suzano e vem trabalhar todo dia na Barra Funda. Quando tem algum problema no transporte público, ela sabe que vai ter dor de cabeça para pedir um carro. Pelo valor, pelo preço, eu tento cancelar e pedir de novo, até alguém aceitar. Senão, eu tenho que ligar para algum familiar ou procurar alguma outra casa de um amigo. A empresa responsável pelo aplicativo não quer ficar com parte da culpa. E diz que o problema está na defasagem das cobranças. A recusa, né, das viagens, ela poderia ser muito menor se as plataformas oferecessem valores mais dignos para os motoristas. É que a empresa americana de motorista por aplicativo discorda e foi para a justiça pedir o cancelamento da ferramenta paralela. De um lado, o aplicativo paralelo, que disse que a ferramenta agiliza o processo de corridas, otimizando a rotina do trabalho do motorista. Já do outro lado, a empresa americana de motorista por aplicativo, que alega que o uso dessas ferramentas automatizadas viola os termos gerais de uso da plataforma e impacta negativamente a experiência dos usuários e dos motoristas parceiros. A única coisa que a gente faz é fazer esses cálculos por ele e mostrar na tela para ele os valores ali, quanto que aquela viagem está pagando por quilômetro, quanto está pagando por minuto, para ajudar ele a tomar decisões melhores. A maioria dos motoristas gosta de saber o que compensa para ganhar mais no fim do mês. Com a incerteza, ficam com medo de voltar a ganhar menos. É uma ferramenta que está trazendo benefício para o motorista, né? O motorista consegue ter a dimensão exata de se aquela corrida é ou não viável para ele fazer.
Gardner falou que concorda com o aplicativo, e você, Jorge? Eu também concordo. Você concorda, que tem que ter um equilíbrio, sabe, passaia justo entre o motorista, que já assume uma série de custos, e aquilo que é o trabalho dele e a contrapartida. Então, se você tem um aplicativo que dá essa informação para o motorista, por que não? E o passageiro? O passageiro vai ter que se adequar a essa questão. Passar. É uma questão de mercado, tem que fazer conta. Como é que você vai viabilizar um trabalho se você, sujeito, leva um prejuízo, trabalha, paga um monte de coisa e não leva um dinheiro para casa adequado? Então, acho que não é por aí. Tá, mas como é que se nós não acharmos um ponto de equilíbrio entre o prestador de serviço e aquele que vai consumir, a gente vai ter o serviço inviabilizado, é assim que eu penso. Não, eu concordo com você, mas como é que o passageiro se adequa, então? Ele vai ter que deixar de usar o aplicativo quando for uma corrida mais rápida? Não, ele pode continuar usando, só que o que acontece? Ele vai perceber, a própria plataforma vai perceber que está com pouca oferta de carro, tem muita demanda, e vai criar um jeito de valorizar um pouco mais os motoristas, né? Eu penso assim, pastor. Você acha que com essa pressão, se os motoristas todos começarem a usar esse aplicativo, eles vão ser mais valorizados? Talvez a plataforma, ela fique um pouco mais, vamos dizer, flexível aí às necessidades daqueles que estão trabalhando para ela, né? Não, eu entendi. Eu acho que se isso acontecer, pode ser, né? A grande reclamação hoje dos motoristas é que eles recebem muito pouco numa viagem pequena e que acaba não compensando. Então tem que aumentar um pouquinho o preço para valer a pena. Aí, por exemplo, para sair ainda nesse assunto, né? Você usa essa plataforma que é muito conhecida e começa a ter muito cancelamento, você vai para outra. Você aumenta a concorrência faz que as coisas sejam interessantes para o consumidor. Eu entendo o lado do motorista, acho que é super interessante. Me lamento o fato de que o passageiro, nesse momento, é que está pagando o pato, né? Tem muita gente precisando do serviço por aplicativo e os passageiros não estão conseguindo. Eu sou passageiro também. Então, nós, passageiros, é que não estamos tendo nenhum tipo de aplicativo para nos ajudar. Motorista tem, e está certo. O motorista é um cara trabalhador, mas tem algum aplicativo paralelo para ajudar o passageiro? Por enquanto, não.